Seguinte, seguinte. Você tem uma escolha para fazer. Ué. Na sua frente tem uma princesa safada. Você mata ela ou não? Ué, mas por que que eu teria que matar? É o que a gente vai descobrir no jogo de hoje. Seja Ah. lá quais sejam os horrores que você encontre nesses lugares escuros, tenha coração e veja por eles. Não tem finais prematuros, não tem decisões erradas. Só tem a perspectiva fresca e, e novos começos. Essa é uma história de amor. Aí, ó. Achei chique essa introduçãozinha. Pra começar, pra falar que é uma visual novel. O jogo de hoje é o Slay the Princess, né? E é isso. Eu queria agradecer aos devs por ter mandado esse jogo, por ter enviado. Eles mandaram um e-mail e tals. E, pô, tamo junto sempre. Fico sempre contente em trazer esses vídeos pro canal. Capítulo 1: O Herói e a Princesa. Não, tiro Calma, alto. calma, calma. Calma, eu tenho que tirar o áudio que vai ser a minha dublagem, né? É, não, tá certo. O jogo é bem visual novel, né? Tem até. Aí. Você está num caminho pela floresta, e no fim desse caminho tem uma cabana. E o porão dessa cabana está a princesa. No porão da cabana está a princesa. Você está aqui para matá-la. Se você não fizer isso, será o fim do mundo. Agora a gente tem nossas escolhas. Nossa Escolha pra senhora. caralho! Isso não é tudo escolha. É Você é tudo louco. escolha, mano. Ó, eu vou escolher essa opção aqui. Vai em ordem, pô. Vou em ordem? Não? Não, vai, então vai, escolhe. Porque depois tem que lembrar o que escolheu, né? Ah, é verdade. Vou em ordem, então. Escolha a primeira. O fim do mundo? Do que você está falando? Você já considerou que talvez o único motivo dela acabar com o mundo é porque ela está trancada? Matar uma princesa parece um pouco errado, não é? Não pode outra pessoa fazer isso? Eu posso me virar e ir embora. E eu posso quietamente continuar o caminho. Vamos escolher primeiro. Eu acho que é tudo. Eu posso escolher todas. É, eu estou falando do fim de tudo que a gente sabe. É, sem mais pássaros, sem mais árvores. E talvez o mais problemático de todos, sem mais pessoas. Você tem que acabar com ela. Mas como pode uma princesa trancada acabar com o mundo? Não se apegue aos específicos, né, aos detalhes. Você tem um trabalho a fazer aqui. Apenas entre lá e faça o que precisa ser feito. Estamos contando com você. Você tem alguma você tem alguma evidência para apoiar essa ideia? Olha, você já tá no caminho que leva até a cabana. Por que que você iria querer estar aqui se não fosse uma tarefa importante? Você veio até essa parte, né? Você já chegou tão longe, né? Você vai querer chegar no fim dessa jornada. O único motivo dela acabar com o mundo é por ela estar trancada? É, por mais que eu aprecie o exercício mental, nós estamos correndo contra o tempo aqui. E já deixa eu te falar um negócio acima de tudo. A princesa está trancada porque ela é perigosa. Ela não é perigosa porque ela está trancada. E antes que você decida gastar mais do nosso tempo perguntando coisas que eu sei, como eu sei das coisas, deixe-me te sugerir algo mais pragmático a se ver essa situação. Casualidade não é importante aqui, porque o resultado final é o mesmo, não importa o que causou até esse ponto. Se a princesa sair da cabana, o mundo vai acabar. E isso não vai mudar. Então não adianta argumentar usando semânticas numa metáfora do que veio primeiro, o frango ou o ovo, porque o frango a, não, a galinha ou o ovo, porque Ovo o ou galinha? ovo é o ovo a galinha, porque o ovo está sendo chocado, o ovo vai ser chocado e vai arruinar tudo. Ao menos é claro que você faça seu trabalho e mate ela. Você que vai passando o negócio ou ele passa automático? Não, você tirou o automático. Não, eu tirei o automático, eu que passo. Ah, então tá safe. Porque você achou que eu tava muito no Não, é, timing, né? parecia que você.
É, nós estamos bem. Não, necessariamente no time, mas parecia que você estava tentando ir mais rápido para tentar. Ah, eu tô tentando ir mais rápido porque são Tá diálogos certo, que é não muito levam a lugar texto. nenhum, né? É só coisa pra se questionar. Não, com É, certeza. matar a princesa parece um pouco errado, né? É mesmo? É, você é um monarquista? Matar a princesa é tão pior do que matar um pescador ou um militar, não sei o que é o outro. De qualquer forma, matar a princesa é bem melhor do que matar um pescador. Pescadores contribuem de alguma forma para a sociedade. Não pode outra pessoa fazer isso? Ah, se esse fosse o caso, mas eu não faço as regras. Eu tenho que dizer, eu estou surpreso por você estar relutando tanto. Mas infelizmente para nós dois, você é o único que pode fazer isso. Como eu disse, eu não faço as regras. Não importa quanto eu gostaria que fosse. Esqueça, eu não estou fazendo isso. Você está falando sério? Não, você tem que fazer isso. Você já parou para se questionar que talvez eu esteja tudo bem com o mundo acabando? Claro que não. Por que eu iria considerar isso? Ninguém quer que o mundo acabe. Quero dizer, às vezes algumas pessoas querem, como os niilistas ou pessoas muito, muito más. Mas você não é uma delas, né? Niilista é quem acha que tipo, não adianta fazer nada porque o mundo vai acabar, né? Então não adianta, não muda nada o que você faça, porque no fim das contas o mundo vai acabar, então tanto faz. Eu acho que é isso, não lembro. Eu tenho que perguntar pro Tem que Hamlet pesquisar. depois. Eu ganho uma Entendi. recompensa? Sim, mas você vai ter que matar ela antes de conseguir. Você pode me dizer qual que é o meu prêmio? É um segredo, mas eu tenho certeza que você vai gostar. É uma recompensa especial apenas para você. Eu posso te prometer também que vai ser bem melhor do que você pode imaginar. Encontrei aqui, ó. Niilista é isso aí, ó. Encara a vida com indiferença. É. Critica o que é à sua volta, afirmando que tudo é falso porque tudo é artificial. Ah, tá. Ó, eu vou. Agora a gente tem opções para falar, tá ligado? Tipo, eu posso escolher que Muitas. eu vou conversar com ela e vou decidir na hora se eu vou matar ela. É, eu acho que a gente tem que ver o que vai acontecer então. Mas um aviso. Se você for preparado para escutá-la, ela pode facilmente te apunhalar na sua teia de mentiras. E quanto mais você escuta as suas palavras doces, mais difícil vai ser sair dessa. E aí então todos nós estaremos num abismo, abismados, acabados. Então, sim, vai lá falar com ela. Vê como que isso vai rolar. Não, eu não queria ir, eu queria ir embora antes. Então eu vou salvar, mas dá pra fazer o Salva aí. final de ir embora depois. É só a gente Ou eu posso startar. fazer agora, na real. É, mas por quê? Você quer fazer o de embora primeiro? Eu quero fazer o final de ir embora primeiro. Então faz, Start mano. game. Ó, a gente já pode escolher aqui, ó. Ir embora. Sério, você só vai embora? Você sabe pra onde você tá indo? Ficar quieto e ir embora. Tá, você começa a sair do caminho. A voz do herói. Bom. Que bom. O que foi atarefado a nós aqui é errado. É melhor eu deixar minhas mãos limpas de toda essa situação. Eu não quero fazer parte disso. Ignore essa vozinha chata. Ele não sabe o que ele tá falando. Quem falou isso foi o herói, que seria a gente, né? Ah! Isso é estranho. Parece que esse caminho também leva à cabana. Que conveniente! Tudo está de volta aos trilhos. Talvez o mundo possa ser salvo. Vou tentar ir embora de novo. Você gosta de gastar o tempo dos outros, né? É bem egoísta se você me perguntasse. Se você não fizer seu serviço, todo mundo morre, tipo, morre pra sempre. O seu silêncio é definhante. E eu escolhi pra descer de novo. Beleza, você vira pra trás e começa a descer o caminho que você veio. Ó, olha aí, você tá na cabana de novo. Não, não quero ir na cabana. Cara, eu acho que ia ser legal se tipo, o jogo não tivesse mais final, isso literalmente fosse tudo levasse o mesmo caminho, ia ser muito estranho. Agora, eu não sou um cara supersticioso ou algo do tipo, mas eu tenho que dizer, parece que o universo tá querendo te levar até o seu destino para encontrar a princesa.
Ah, é? Bem, então acho que eu vou começar a andar em diferentes direções. Sempre tem uma escolha, mas deixe-me dizer agora que você está fazendo a escolha errada. Eu pensei que não tinha final errado. É tudo era final. Tá. Tá fazendo uma escolha errada por praticamente todos que estão vivos. Então tá, você entra na floresta de novo e algo estranho começa a acontecer. No começo, te dá uma coceirinha nos olhos, no canto do seu olho. Relances de estruturas familiares de madeira. O quê? Mas conforme você foca no seu ambiente, você começa a perceber que aqueles piscares não eram apenas não era apenas luz, né? Um tipo de truque de luz. Em toda direção que você olha, tem um caminho e uma cabana. Não é só cabana, é a cabana. Meu Deus, cara, que é isso? Uma infinita possibilidade de caminhos, de cabanas, desesperadamente tentando te fazer voltar aonde você precisa estar. Espera. Agora é o herói. Espera. O que que está acontecendo? Você quer ser o herói? Não, pode. Ah, você é o vilão, né, mano? Você é o vilão, então. Sou. A mente do vilão, mano. Ninguém entende a mente do vilão, infelizmente. Ué, você não é muito egocêntrico para isso, né? Não importa quantos caminhos ou cabanas apareça diante de você, você só vai fazer o que você quer para tirar sua responsabilidade, porque você se importa mais em me irritar do que sobre o destino do mundo. Você nos arruinou. Você sabe disso, né? Ah, mas é claro que você sabe. Se não fosse por isso, você iria apenas Você não iria só andar pela floresta à procura de morte certa. Nossa, você perde a noção de quanto tempo você gastou andando pela natureza, né? Por todo o ambiente de floresta. Mas não é como se todo esse tempo tivesse sido perdido na floresta realmente importasse, porque não vai demorar muito até que o mundo acabe e todos morram. Hã? Capítulo 2? Meu Deus. O jogo continua. Espera, Ah, da hora. que isso? Eu pensei que já ia acabar, mano. Você tá no caminho da floresta. E no fim do caminho tem uma cabana. Ah, reiniciou o jogo. Mas é capítulo Hã? dois. Eu tô tendo uma estranha sensação de déjà vu. Espera, isso já não aconteceu. O quê? Caraca, velho, que louco. Que é esse jogo, cara? Espera, eu tô tendo uma estranha sensação de déjà vu. Déjà vu? Não, você não tem isso, não. Essa é a primeira vez que a gente tá aqui. Se ele não se lembra do que aconteceu, talvez seja melhor manter dessa forma. Hã? A voz do contrariante. Pesquisa que é contrário, que eu não tenho certeza. Eu acho que quem contraria, não sei. Eu não sei, eu acho que vai ser mais Contrário. divertido. Eu acho que seria mais divertido se ele soubesse o que nós estamos pensando. Como se fosse uma audiência capturada, né? Capturada, assim, presa. É tipo do contra. Do contra? Tá. Na voz É, do tipo, é o cara contra. que. Tem que fazer outra voz pra ele, então. O mundo inteiro vai acabar se. O mundo inteiro. O fim do mundo inteiro não foi suficiente para nos livrar de nós. Eu não acho que tem muitas coisas que ele pode fazer. Eu me pergunto o que poderia fazer para arruinar esse dia. Se por arruinar o dia você quer dizer arruinar o dia de todos para sempre, então sim, eu suponho que tenha várias formas de você fazer isso. A voz do herói. Bom, eu tomaria. Bom, o mundo realmente acabou da última vez, não acabou? Nós devemos tomar cuidado. Parece que a gente só teve sorte. Não, o mundo não acabou ainda. E você nunca vai. E você nunca vai matar ela com essa atitude. Então para com essa. Então guarda essas vozezinhas patéticas de volta na sua mente e fique focado no seu lugar. Mano, o que tá acontecendo, cara? Eu posso escolher explorar.
Essas paredes não estavam aqui da última vez. Você não pode me forçar a ir à cabana. Eu posso mentir. Sim, aham, é. Eu vou fingir que está indo pra... Não, fingir que vai matar a princesa. Cara, eu vou perguntar isso aqui. Do que você tá falando? Eu tenho certeza que essas paredes sempre se estiveram aí. É, faz mais sentido que você. Se você parar a pensar. Se não tivesse nenhuma parede na floresta, talvez alguém iria ficar perdido. Ah, aqui é mesmo! Tem parede Caramba, agora! Véio. Tem parede agora! É mesmo, velho. Que da hora. Que é isso, cara? Mano, esse jogo tá indo Esse bem. Jogo foi muito bizonho agora. Esse jogo foi muito dos bizonhos, mano. Muito dos bizonhos. É, opa. Eu tenho certeza que essas paredes sempre estiveram ali. E faz sentido você parar pra pensar. Se não tivesse nenhuma parede na floresta, alguém iria ficar perdido. Ou, nossa senhora. É, alguém além de você teria se encontrado com a princesa. Eu vou mentir. Ha! Você sabe que eu consigo dizer quando você está mentindo, né? Por favor, leve isso a sério. Mano, ó o muro, velho. Um aviso, antes de você ir, ela vai mentir, ela vai trapacear, ela vai fazer tudo em seu poder para te fazer, para te impedir de matar ela. Não acredite em nenhuma palavra dela. Aí o do contrário tá falando, se a gente vai ficar preso aqui... É, se a gente vai ficar preso lá, talvez a gente deva se acreditar nela. Talvez ela não seja uma mentirosa. Ignore ele. Ele só está sendo... É sendo difícil por ser. Bom, vamos manter a mente aberta. Caraca, eu vou seguir essa run aqui, mano. Que eu gostei do que tá acontecendo. Segue, tá legal essa mesmo. Run. Caraca, o jogo realmente continuou, cara. Isso é foda. É que eu tô ajustando sua voz. Ajusta aí, mano, ajusta aí. Importante. É, ajustei. O interior da cabine é errado. É confuso. Ah, caraca, é como se estivesse se despedaçando. Como se tudo estivesse no mesmo espaço, mas está tudo contorcido. Tem um dedo ali, um pé ali... Mas nunca tá tudo extremamente visível pra fazer sentido. Tipo, aqui tem... Tá meio que tudo meio combinado. Aqui tem pedra e que já é madeira. Só que, ó, tá vendo que tá tudo meio que saindo do lugar? Aqui é tijolo, então não faz sentido. Aqui tem terra, só que tem pedra e madeira. E tá tentando montar a realidade, mais ou menos. Sim. O único móvel que chama atenção é uma mesa. As pernas estão com tamanhos diferentes. E é realmente, tá com tamanhos errados. E o seu material não tem nenhum sentido, né? Não tem material. E em cima tem uma faca. Essa faca é sua. Você vai precisar dela se você quer fazer as coisas direito. E a voz do contrário. Se ele quer que nós pegamos ela, talvez seja melhor a gente deixá-la pra ficar... Com poeira. Ou melhor ainda, pegue ela e jogue pela janela. O que uma faca vai fazer contra uma monstruosidade que acaba com o mundo de qualquer forma? A voz do herói. Não, nós temos que pegar a faca. Você já viu esse lugar? Nós não temos ideia do que esperar. E eu não tenho ideia do que nós estamos lidando. Eu já te disse com o que você está lidando. Você está lidando com a princesa. Quantas vezes eu tenho que explicar? É muito simples essa premissa. Você não pode dizer isso. Não quando tudo está errado. Escute-me. O meu trabalho é descrever os fatos como fatos. E te guiar pelo seu trabalho. Que é matar a princesa. Por meio dessa ação, salvar o mundo inteiro. Mano, será que a gente tá fazendo um final bom? Tipo, que a gente tinha que ter jogado tudo e aí contrariar o narrador? E a gente fez isso de primeira. Não, mas tipo, dá pra fazer primeiro, né? Em tese. Mas... Esse não seria o final certo, né? Não seria o primeiro que é pra pegar. Mas não tem final certo, né? Mas eu acho que não era pra ser o primeiro caminho a seguir. Aham. Bem, se você está tentando matar ela, você não pode deixar o medo atingir seu coração. Você não pode perder a si mesmo antes de chegar até ela. Agora você chamou minha atenção. O que vai acontecer se a gente perder nós mesmos? Nada.
porque você vai conseguir fazer isso juntos. Apenas ignore a geometria estressante e fique calmo. Como? Mesmo se a gente fechar nossos olhos, você está constantemente descrevendo ele a nós. Eu não vou parar o meu trabalho. Você apenas vai lá fazer o melhor pra nós. Vai fazer o seu melhor. E rapidamente, se você não se importar. O contrário fala. Isso. É, respire fundo. A gente não pode ficar maluco na primeira coisa que a gente achar estranha. O que você está vendo aqui obviamente é real. Apenas aceite e segue o fluxo. Não é difícil. Ok, ok, tá certo. Bom, quando você estiver pronto, pode completar o caminho. Nossa, agora tem muita opção, velho. Eu vou salvar. Tem muita opção. Tá. Você não disse nada sobre o espelho na parede. Ah, nós devemos nos olhar. Isso não seria divertido? Você não vai se olhar porque não tem um espelho. Tem a mesa, tem a lâmina e tem a porta. Não tem mais nada. Tem um espelho. Não tem. Você tá insistindo que não tem mesmo que eu queira ver? Por que você iria mentir sobre isso? Mano, o que tá acontecendo nesse jogo, velho? Exatamente. Por que eu mentiria sobre algo tão sem significado? O que um espelho vai fazer? Mano, será que eu paro agora e a gente, tipo, joga o jogo e depois a gente volta aqui? Ah, tipo, não sei, tipo um cliffhanger? Eu acho que... Ah, mas eu não sei se... Porque, tipo, tem a opção de você já começar caindo aí, tá ligado? É. Mano, mas é porque eu acho que a gente é um monstro, porque olha o nosso dedinho. Nosso dedinho de monstro ali, ó, nossa mãozinha. É. Vamos lá, eu vou aproximar do espelho. Você vai perto da porta do porão. É uma parede, não tem muito do que ver aqui. Isso não é engraçado. Limpar o espelho. Você pega a sua mão e você começa a esfregar na parede. Eu espero que você saiba o quão ridículo você tá sendo agora. Mas estava aí há um segundo atrás. E agora se foi. Você sabe que tirar o espelho da gente não vai fazer as coisas mudarem, né? Nós vamos encontrá-lo de novo e a gente vai ver o que você não quer que a gente veja. Eu posso pegar a lâmina ou entrar no porão direto, cara. Eu acho que eu vou entrar no porão direto. Eu não quero pegar a lâmina, eu não quero obedecer esse narrador. O que você acha? Não. Cara, é bom a gente parar de obedecer o narrador. É, eu não tô gostando do narrador. Eu vou entrar sem a lâmina. What the fuck? Aí é foda de chegar, né? Aí é foda. A porta pro porão abre, revelando uma teia de escadaria, toda construída de material não identificável. Nada aqui parece pertencer. E quanto mais você examina seus arredores, mais confuso você fica. A sua cabeça é fazendo um esforço para entender o que tirar de sentido desse lugar. Nenhuma dessas escadas não parece ir a nenhum lugar. Nem para baixo. O ar aqui é de adoecer. É como se tivesse um miasma, um negócio tipo meio... Um mofo, né? Um negócio meio mofo. É meio desconhecido a qualidade... A qualidade não. É meio difícil distinguir o que é essa sensação de cheiros de uma só vez. É um odor que simultaneamente é tudo e ao mesmo tempo... É um grosso e nauseante nada. Se a princesa mora aqui, matar ela provavelmente é fazer um favor a ela. A sua voz sobe a escada. Alô? Oi? O que você está fazendo aqui? Você está aqui para matar? Não. Não, obrigado. Ah, não seja um bebê. Eu não quero fazer isso. Eu só quero ir embora. Isso tá muito errado. É como se eu estivesse numa armadilha. E... Tipo, independente do que a gente faça, a gente vai morrer. Eu nem tenho uma arma. Mas nós já tentamos voltar pra trás e ir embora, não?
E ele jogou uma parede. Eu... No way to go, but... Não tem nenhum caminho a não ser frente. E seja lá qual seja a nossa escolha, seja lá quem seja ela, nós sabemos de uma coisa. E o que é? O destino do, do morto. O destino do mundo está no seu sucesso? Que terão várias formas de arruinar seu dia. Ah, arruinar o dia do... Mano, que é esse jogo? Arruinar o dia do narrador. A gente pode escolher. É, muito da hora. Muito da hora. A gente pode escolher ir pra frente, que é o que deu pra escutar a voz, eu acho, e ir pra direita ou pra esquerda. A da direita, a da esquerda, ela tem os degraus. Eles são mais rígidos, né? São mais rígidos. E o outro é mais suave. São degraus suaves. Eu acho que eu vou escolher o da esquerda. Você vai pelo caminho da esquerda. O caminho é cruel no seu pé. O impacto de cada passo mandando, pulsando vibrações à sua perna até que não tenha mais nada a sentir. O ar fica cada vez mais gelado conforme você progride. À primeira vista, era só uma baixinha de temperatura, mas do nada tá realmente congelando. O seu pé se sente como se fosse bloco de gelo. A sua respiração solta nuvem, solta vapor condensado. Você se estremece conforme você continua descendo, até você soltar um suspiro de... O que é isso? Você vai perdendo a sensação de si mesmo conforme você anda. O tempo desaparece e você consegue perceber você não conseguindo mais palpar as coisas. As sensações físicas vão ficando tontas e tão desaparecem. Até que a única coisa experienciada por essa repetição interminável de padrões e emoções da jornada é uma contínua marcha por um destino até então esquecido. Meu Deus, cara. Cara, tá ficando doideira. Que tá acontecendo, mano? Consumption é tipo... Você só vai ficar aí? Que, meu Deus, cara, agora eu não li. Apareceu ela. Mas apareceu vários sentimentos, tipo, traição, vários tipos de sentimentos acontecem e aí ela tá falando com a gente. Ah, o que foi isso? O que aconteceu com a gente? A voz do contrário. Eu me sinto tão estranho, como se eu fosse fundamentalmente diferente, mas ao mesmo tempo ainda a mesma pessoa que eu era no topo das escadas. Ah, bem, aquela viagem acabou agora. Tá na hora da gente voltar aos nossos métodos demoníacos. A princesa, seus olhos brilham e o resto está cercado de escuridão. Ela observa você impacientemente do outro lado do porão. Não se esqueça por que você está aqui. E por que a gente está aqui de novo? E caso você não esteja escutando, eu sinto que eu perdi eu mesmo lá embaixo. Você está aqui para... Voz do herói. Ele só está sendo um cuzão. A gente se lembra. Mas eu não tenho certeza que a gente deve confiar em você. Vamos conversar com ela por um pouco e ver se ela parece normal. Caralho, cara, o que tá acontecendo, mano? Não tô entendendo nada. Me desculpe, eu não percebi que eu tava aqui. Sim, eu sei. Eu fiquei você me encarando por muito, muito tempo. A sombra some, revelando o rosto da princesa. Eu não acho que ela gosta da gente. Você não seria você não estaria cético se alguém do nada aparecesse aqui? E nós perdemos, nós nos esquecemos de quem nós éramos no segundo que pisamos nesse lugar. Eu não sei por quanto tempo ela tá aqui, mas eu não posso imaginar que seja fácil pra ela confiar em alguém.
Aqueles olhos, entretanto, eles são tão afiados. É apenas... É, só quer te deixar pra baixo. Não, não... Não perca tempo com isso. Você consegue fazer. Ai, caralho, que susto. Não se preocupa. Tá tudo bem. Algumas vezes eu me perco aqui também. Conforme a princesa fala de novo, é como se ela fraturou e onde era pra ter apenas uma dela, agora tem outra. O que nós... Nós podemos fazer isso? Eu não gosto disso. É como aquelas cabanas de novo e de novo. A gente pode voltar lá no lugar? É, você disse que esteve aqui antes, né? O que aconteceu da última vez? Isso importa? Sim, importa. Mas não é como se tivesse... Como se fosse gastar mais tempo... É ficar entrando em detalhes se você vai ficar tão irritado sobre isso. É, parece pra mim que você viu algo que você não deveria ter visto. Se você tivesse escutado pras palavras de sabedoria de quem te deu elas naquela outra realidade... Bem, mas o que tá feito, não é? Ele tá falando do capítulo 1. Uhum. O que você viu da última vez? O que você viu da última vez? Esqueça. É, desveja, fala. É, entretanto, o seu trabalho... É, aquele pensamento que você tava na sua cabeça, dispense. Ainda não tá tarde. Você tem um trabalho pra fazer aqui, você precisa fazer ele agora. Novo plano. Vamos ver se a gente consegue fazer ainda mais delas. Tem duas de você agora. E o que que isso significa? Você tá querendo... É... Me pressionar? Ai, cara, que susto. Tem que ter algo de errado com você. Eu sou a mesma que eu tava um minuto atrás. E ela fratura de novo. Eu não gosto de onde isso está indo. Eu também não. E é por isso que você precisa matar ela agora, antes que as coisas fiquem mais complicadas do que já estão. E como que a gente vai fazer isso? Por onde a gente começa? Você sempre pode começar pegando a lâmina... A gente pode sair desse lugar? Tipo, eu não gosto de pensar sobre o que pode acontecer com nós se a gente tiver que voltar por aquelas escadas. É, bem, é pra isso que... Bem, é onde a lâmina tá. Se você quer ela, você vai ter que voltar e pegar ela. Eu não acho que a gente vai conseguir pegar ela de volta. É, machuca pensar sobre tudo isso, né? É como se a gente estivesse vendo múltiplas elas. É, certamente parece isso. Então, por favor, pelo amor de tudo que é sagrado, pare de perguntar coisas a ela e para de enrolar. Você, obviamente, está fazendo as coisas piorarem. Qual é seu nome? Você pode me endereçar como Sua Alteza, ou Vossa Majestade. Seria qualquer... Honorífico. Honorífico deve funcionar. Você pode me chamar de Princesa, se você quiser. Princesa? Nenhuma delas tem nome. Que astuto. É, eu te disse que ela não é confiável? Ela chegar aqui embaixo é estranho. Seria como se a gente tivesse sido puxado da realidade e aí colocado aqui de volta. Você sabe o que aconteceu comigo? É, o quê? Você quer que eu segure a sua mão e te diga que tá tudo bem? Você não é muito bom nesse trabalho, é? Por que que você tá aqui? Provavelmente você tá preso... Nós estamos presos aqui pra sempre, não estamos? Não tem como... Ah, eu tenho que fazer a voz da princesa. Porra... Não, peraí, calma aí, não é assim também. Nós provavelmente ficaremos aqui para sempre, né? Não, tô brincando. Nós provavelmente ficaremos aqui para sempre, não. É porque ela é princesa safada, tem que deixar no título, cara. Ah, é verdade. É as views. Não tem como sair, e não tem como sair, e mal tem uma forma de entrar. Às vezes, parece como se eu estivesse sendo puxada também. É tão aterrorizante lá embaixo, mas pelo menos agora você não está sozinho. E eu não estou mais sozinha também. Eu não me lembro como era antes de eu estar nesse lugar. Por que eu saberia o que aconteceu com você? Ah, será que eu acredito nesse papo? Esse papinho. De todos os papos é. É, eu vou tentar tirar você daqui. Tentar livrar ela. Eu não sei o que você é, mas eu não posso confiar em você.
Ó, é, eu posso mandar. Você aparentemente é uma ameaça ao mundo. Eu fui enviado aqui para te matar. Por tudo que eu sei, você foi trancado aqui por uma razão. Você não sabe por quê? Talvez seja porque eu sou perigosa. Mas você sabe, né? Você tem que saber. Você é a única outra pessoa que eu já vi. Ou pelo menos a única que eu consigo me lembrar. Não me dê esperança falsa. Apenas acabe com isso logo. É, vai logo. Não seja tolo. Nós ambos sabemos o porquê eu estou trancado aqui. Eu sou um monstro. E o segundo que eu sair desse lugar, eu vou acabar com o mundo inteiro. É, isso tá chegando no seu limite. Se você não agir agora, não vai ter nada aqui além dela. É, respire fundo e foque. Você pode fazer isso. Mas como a gente decide no que fazer? Existe uma escolha certa quando tudo está tão diferente? Pare de pensar muito sobre. Mano, esse jogo tá tão louco que eu nem tô conseguindo fazer comentários fora Não. tipo, a gente já fez vídeo de visual novel lá, que tinha o jogo do monstro que morava no porão. Aí está outro patamar, cara. Não dá pra puxar Então. comentário, mano. O que que tá acontecendo nessa porra? Cara, porque tem muito texto, tá ligado? É, tem Tipo, muito texto. acontecendo muita coisa ao mesmo tempo. Tá. Eu acho que esse não foi um bom vídeo pra ter participante, Alec. Peço perdão. Não, tranquilo, tranquilo. Pode Pare fazer, não, de pode ler, pensar nisso. Você quer fazer a voz da princesa, mano? não. Não. Ah, Pode fazer, mas eu tá. Então faço beleza, tá aqui. beleza. Eu traduzo pra você, mas se Ah, você precisar de alguma beleza. coisa, Boa, igual eu tô boa, fazendo aqui, eu sou um bom tradutor. boa. Boa. Obrigado, obrigado. É, pare de pensar sobre. O seu pensamento tolo tá sendo culpa de tudo isso acontecer. É, pensamento que desvia, no caso. É, se você tá tentando fazer a coisa certa, só tem uma opção, e essa opção é matar ela. Apenas faça alguma coisa, qualquer coisa. Faça o que você quiser. Esse lugar é inferno e só tá piorando. Ué, eu só tenho uma opção. Eu não tenho mais de uma Vai ter opção. que escolher. Eu só posso escolher três opções ao mesmo tempo. Será que bugou ou realmente é isso? Deve Ó, ser isso, deve ser isso. é, eu acho que, tipo, tá tão ferrado que eu vou fazer três coisas ao mesmo tempo, ó. Uma das opções é, eu vou tirar você daqui, tentar livrar ela. Eu não sei o que você é, mas eu não posso confiar em você, eu não posso confiar em nada aqui. Deixar ela no porão. E a outra coisa é pegar a lâmina, as três ao mesmo tempo. Espera, isso não está certo. Vai lá! Você dá um passo. É, um passo à frente. O seu pé, ele pisa, né? Ele chega ao chão. Mas quando ele alcança o chão, você experiencia uma firme queda. Você pode se sentir quebrando. A sala começa a girar. A sua percepção multiplicando em um calendoscópio doentio, conforme o seu próprio se você é puxado incompreensivamente em muitas direções. Ah, vai fazer a mesma coisa várias vezes. Oh, meu. Você encontra a lâmina, subitamente está em sua mão. É, tudo isso enquanto você bate nela, conforme você ainda está subindo as escadas e você mata ela e solta ela ao mesmo tempo e faz tudo a mesma coisa. É isso que o fim do mundo parece? Nossa, mas que loucura! Mas isso, nós não podemos! Você não tem mais nada para dizer? É, eu poderia usar algum comentário agora. Não, eu não tenho, porque isso não é mais engraçado. Como que as coisas vão ser engraçadas quando tá tudo acontecendo no mesmo tempo? É como se nada estivesse acontecendo. E o nada é avassalador. Por sorte. Nossa, o nada e tudo. Não dura para sempre. O mundo, a princesa, colapsa antes que tudo cai, se desintegra, né? Tudo se ferra. Eu acho que ele se foi. Ah, o narrador morreu! Oh, what the fuck? Caramba. Nós nunca vamos poder sair dessa, né? Sair dessa, né? O que aconteceu com nós?
O que somos nós? Tem muitas de nós estão mortas, mas as outras apenas não se encaixam. Eu consigo sentir elas se mexendo em espaços onde elas não pertencem. É tudo tão desconfortável. Você que fez isso? Nós fizemos isso? Você pode nos soltar? Você pode nos consertar? Eu acho que a gente deve ajudar ela, eu acho. A gente fez isso. Nossa, que sinceridade. Eu não achei que as nossas ações fossem ter consequências. Eu não achei também. Eu acho que esse sou eu, cara. Eu pensei que ia ter um final que a gente só ia fugir e ia acabar o jogo. Você é louco, velho. É tarde, não é? Mano, esse negócio de, tipo assim, o final que em tese ia ser o curto. Ele não é o curto, ele não é curto. A gente tá 40 minutos no final que é, tipo, não seguir o que a história quer que segue. Era pra acabar, hein? O jogo normal só acabaria. Então, eu tô pensando que aqui todos os finais que tem deve ser, tipo... É, deve ser, grande tipo, mesmo. É... Tipo, cada final que você escolhe leva pra um caminho da história, tipo, inteiro, assim. Aham, é. Nossa, cara, isso é muito foda. Tipo, isso é muito foda. A gameplay toda, assim. Cada final de história. Então, tipo, é um jogo diferente, né? Em Mano, tese, é tipo um RPG mesmo. Então, velho, da hora pra caramba. É um pouco tarde pra se arrepender, não é? Por favor. Ah... Eu não sei o que eu falo pra você. Vai ficar tudo bem, eu farei meu melhor. Eu não acho que você possa ser consertada, não. Você apenas destruiu tudo, eu não vou consertar você, não dizer nada. Farei meu melhor. Puta que pariu. Oh. Mas você não sabe se ela teve a chance de escutar sua resposta. Ela se foi, e foi substituída por algo. Ela se foi. Pra onde ela foi? Nós devemos encontrá-la? Ah, o espelho tá ali de novo. Por que ele tá aqui? Por que agora? Meu Deus do céu, mano. Eu não sei onde ela foi. Eu não sei se nós devemos procurar por ela. O narrador se foi. Isso significa que o mundo acabou? De novo, o que a gente vai fazer com isso? O que a gente deve fazer? Eu acho que eu tenho que olhar pro espelho. Tem algo assustador nele. Eu não acho que você deveria. Não, não faça isso. Ah, não, a parte do diálogo é outro personagem, não é nem o herói, nem a voz do herói, nem do contrário. Não? Não. Olha, o próprio contrário, o outro falou que não é pra fazer isso. Vamos se aproximar. Ah, procurar por ela. Se é certo, ela se foi, só tá a gente, que coisa horrível. O que a gente tem que fazer? Aproximar o espelho. Eu te imploro, não faça isso. Olha o herói falando. O espelho nunca te assustou antes. Mas agora é diferente, eu sei, é o final. Você aproxima o espelho. Olhar no seu reflexo. Silêncio. Conforme você avança, ele se foi. Mas o espelho ainda está lá. Tá na hora de você ver o que tem nele. Meu Deus. É você. Que bom. Você está sozinho nesse lugar que está vazio. E é silencioso aqui. Vou seguir a cabana. Hã? Nossa, a gente é a princesa. Você é a cabana. Não. Você está na cabana. Ah, é. Você está na cabana. eu pulei o et. Aproximar dela. Ai, meu Deus. Algo me encontra na quietude longa e me traz um presente de um... Vessel é o que mesmo? Eu sempre esqueço o que é Vessel e o que é Facility. O que é Vessel? Vessel é algum negócio de ritual. É tipo um... como é que fala? Pô, cara. Pesquisa aí, mano. Não tem, eu tô pesquisando, mas só que não dá. Dá navio a tradução. Ah, dá navio, mano. Mas é uma vasilha, um receptáculo. Tá ligado? Receptáculo, isso. Boa. Receptáculo. O que é você? Eu sou as luzes solitárias em uma cidade vazia. E você, o que é? O que você acha que eu sou? Eu acho que você é como eu.
Nós somos oceanos reduzidos a... quebradiças... quebradiças. O pre... Hã? Não. É, o presente do receptáculo frágil? Sim, os nervos e as fibras para sentir o mundo adiante. As perspectivas para serem minhas próprias. Essas são as contra... essas são as contradições. Um calendoscópio de caminhos não caminhados. Eles estão alongados em um formato não diferente de mim, mas em um formato que não pode se segurar. Me desculpa que você encontrou esse receptáculo tão cedo na sua jornada. What the fuck? Eles reconheceram que a gente pegou o final primeiro, que a gente fez esse caminho primeiro antes de ver o resto. Mas eles irão... eles irão fazer valer a pena por uma vibrante e rico coração. Não se sinta triste por eles. Eles irão finalmente se conhecer. Esse é o fim do mundo? Ziquinha, tá boa. Tá boa, mano. Como o mundo pode ter acabado se a gente ainda tá conversando? Deixa ela sair daí. Me desculpe, tem algumas mudanças que não podem nunca ser desfeitas. E tem algumas lágrimas que nunca podem ser limpas. Esse não é um lugar que possa segurar o conceito de... Não, um fragmento de um conceito. O momento que ela apareceu aqui, ela iria voltar pra mim. Eu prometo que isso não machuca. Você conhece o narrador? Você é a única coisa que eu já conheci. O espaço que nós estamos... we are in is vacant. Está vazio, vazio. É. É isso mesmo, não? É, nada vem daqui, apenas nós. Você é o que me mandou matar a princesa? Por que você tá preso aqui comigo? Eu acabei de conseguir ter consciência. Eu não poderia estar preso aqui com você. Eu tô muito... And I'm too worn to be free. Muito anseio de ser livre. Ah, tá. Você sabe... Do you know about... Você sabe sobre os mundos além desse lugar? Eu só sei que eles são. Você é a princesa? Ela é parte de mim. E parte de mim é ela. Mas você... Você sempre foi a princesa ou você só tá fingindo ser parte dela você mesmo? Você fala em círculos. Isso se importa? Isso importa? A gente se conhece? Você é familiar. Mas você não sou eu. Eu sinto tristeza conforme eu olho pra você. O que acontece agora? Nada. Conforme a gente está aqui, o que eu sei é que o mundo está abaixo de nós e que nós temos que alcançá-los. Não tem uma saída, mas esse receptáculo é uma criatura de percepção e ela pode fazer você esquecer, só se você acreditar nela. Me traga mais perspectivas para que assim a gente consiga se preencher. E talvez a gente vai saber o que é liberdade. Ah, tem que fazer os outros finais, se pá? É isso que ele tá querendo Será, falar? Véio? Eu acho que é tipo, é tudo um... E tinha algumas opções antes dessa, que eram opções do tipo, matar essa criatura e agora sumiu. Você não está preocupado que eu encontre alguma forma de te matar? Eu não vivi, então eu não tenho medo de morrer. O quanto eu irei esquecer? Tudo, até a gente se encontrar novamente. Quantos pedaços de você eu tenho que encontrar? Mais do que você encontrou, mas menos do que tem para encontrar. Eu sou infinito. O resto vai decidir o seu caminho até a casa. E se você... And what if I don't let you do this to me? E se eu não deixar? Então a gente vai ficar aqui para sempre.
Como a gente está agora, não terminado, seco, vazio. Eu não vou voltar. Eu posso escolher, ou eu não vou voltar, ou me faça esquecer. Eu posso mandar essa daqui. Eu fui mandado aqui para matar a princesa, para prevenir que ela acabasse com o mundo. Se eu te ajudar, é isso que você vai fazer? Você tá me perguntando coisas que não podem ser feitas. Para destruir é apenas remodelar, para apenas refazer, remodelar. Você tá sendo semântica. É, o que você vai fazer se eu te ajudar? Como posso saber? Tá. Ok, eu acho que eu vou falar pra ela fazer eu me esquecer, porque senão o jogo só vai ficar nisso. É, faz. E provavelmente vai ser o primeiro final que a gente vai pegar desse jogo e vai ter que pegar outros finais e voltar aqui depois. Nossa. Pum. E salvar. Ah, não, mas eu já salvei já. Ela me pergunta. She asks that I will tell you to remember. Ah, ela fala pra eu te dizer uma coisa. Lembrar seu nome. Qual que é o nome dela? E você não irá! Tudo fica escuro e você morre. What the fuck? Caramba. Ah, capítulo 1. A primeira... Mano, olha o achievement que eu peguei. Pra finalizar essa doideira. O verdadeiro Slay the Princess começa agora. Nossa. What the fuck?